Nossa senhora, hoje está um calor. Eu estou com a minha porta fechada. O som está comendo solto aqui na rua. Eu não sei nem se vai aparecer. Eu vou ter que colocar uma música aí um pouquinho alta, né? Porque desde a hora do almoço que eu terminei de almoçar, eu vim para cá terminar um jogo de cozinha. Eu estou tentando gravar e não estou conseguindo. Por quê? Por causa do som alto, pessoal. É, não tá de brincadeira não. Calorão desse, o pessoal, né? Com som alto. Eu não gosto. Eu gostava, né? Quando eu era mais jovem, eu gostava de limpar minha casa, né? Escutando um som bem alto. Hoje, depois de velha, tô fora. Tô fora. Não, não gosto, não gosto, não gosto. Aliás, eu não gosto de som nenhum. Nem som na minha casa eu tenho. Só tem um somzinho que fica lá na cozinha, que o meu marido gosta de escutar música quando ele vai fazer almoço, né? Quando ele tá em casa, no domingo. Mas eu mesmo, sinceramente, não gosto. Já gostei muito, não sou contra quem gosta, tá? Pessoal, eu estou aqui fazendo uma encomenda branca. Pra você aí que às vezes fala assim, ah, eu comprei retalho branco. Eu não gosto de comprar porque o retalho branco ele suja. Pois é, eu sempre comprei retalho branco, pessoal. Sempre comprei, sempre ganhei. No meio dos meus retalhos sempre veio retalho branco com estampa, né? Ou retalho totalmente branco, né? Então, olha aí, ó. A cliente, ela queria tapetes brancos com alguma estampa, né? Aí, como eu tinha esse aqui, aí eu fiz o parzinho e o jogo de três peças, eu fiz o branco com estampa. É besteira você falar que não compra, né? Porque as pessoas não querem, as pessoas não gostam, que é isso, que é aquilo. Não. Eu já estou aqui combinando com a Jane. Agora mesmo tá aqui falando com a Jane. Eu já estou combinando com ela mais retalho desse aqui, mais retalho do branco de cerejinha e mais retalho cinza. Um retalho assim, pessoal. Esse retalho aqui, ó. Tá vendo aí? Eu estou negociando com ela mais retalho, mais base. E agora, final de ano, né? Trabalhar e ganhar um dinheirinho aí. Então, pessoal, eu quis passar hoje aqui para conversar um pouquinho com vocês. O vídeo hoje vai ser de conversa. O que está acontecendo? Lá no WhatsApp de vendas, tá meio complicado, porque o meu menino, ele chega em mim todos os dias e fala para mim, mãe, o negócio aqui não tá bonito não, viu? O negócio aqui tá ficando feio. O que é que foi, guri? O que é que foi? Ai, mãe, tem muita gente pedindo retalho. Pessoal, por favorzinho. Lá é de vender, não é para pedir. Tem muita gente pedindo retalho, o meu menino já tá assim, sabe? Meu menino já tá cansado, meu menino já tá enjoado. Tem muita gente que tá indo lá, sabe? Pra falar coisa que não deve. Então, meu menino, não é eu que atendo. Eu já falei aí pra vocês que não é eu que atendo. Aquele WhatsApp que eu deixo aí nos contatos é do meu filho, é da loja. Eu não tenho acesso àquele celular, aquele WhatsApp. É do meu filho. Meu WhatsApp é aqui, meu povo. Então, tem muita gente indo lá pra pedir. E o meu menino tá, mãe, ó, tem gente pedindo. Outro dia eu vi lá no story uma mensagem do meu menino falando que tá bloqueando. Aí eu fiquei assim, nossa, meio que, como é que fala? Eu fiquei triste, pessoal, porque, tipo assim, tem gente que tá indo lá no WhatsApp de vendas pra pedir, né, as coisas pro meu filho, e meu filho tá assim, sabe, chateado. Então, o que que acontece? Eu fico um pouco chateada porque não é comigo, vocês não estão falando comigo, entendeu? Quando a cliente, ela quer alguma coisa que é comigo, o meu filho vem e fala, mãe, a cliente quer isso, igual esse daqui, ó. A cliente negociou lá, ele veio e falou pra mim, mãe, tem uma cliente querendo o parzinho branco, querendo jogo de cozinha com três peças na cor branca. Aí eu peguei e falei, ó, vamos fazer o seguinte, eu vou te passar, pessoal, eu passo, eu vou lá, eu tiro a foto do retalho que eu tenho, mando no WhatsApp da loja pro meu filho vai, manda pra cliente. É assim, pessoal. Se eu for ficar com o celular dele atendendo, eu não vou conseguir fabricar meus tapetes, eu não vou conseguir fazer nada, entendeu? Graças a Deus, as vendas estão indo ótima. Por quê? Porque por causa do meu filho que está vendendo para mim, meu povo. Esse monte de tapete que eu estou vendendo aí, acho que já tem 2 meses que eu estou vendendo, né? Esse monte de tapete aí que eu estou vendendo, o que que acontece? Graças ao meu filho que está me ajudando. Para as meninas que gostam dos tapetes da Nalva, que hoje elas falam, ah, eu tenho um tapetinho da Nalva aqui em casa, graças ao meu filho que está vendendo. Só que lá
é de vendas. Lá não é para as pessoas ir lá e ficar, Nalva, eu preciso disso, Nalva, eu quero retalho, Nalva, manda isso. Pessoal, não é ruidade, pessoal, pelo amor de Deus, por favor, não me leva mal. E outra também que está acontecendo muito, que o meu filho está falando para mim. Tem gente que está indo lá, pegando foto de tapetes dos outros e falando, você faz esse tapetinho? Pessoal, os tapetes que eu vendo é os que eu faço aqui. É os tapetes de bicão, que é esse daqui. É os tapetes de tira, é os tapetes de frufru, é o parzinho, é o joguinho, é as passadeiras. Vocês não vão encontrar outros tipos de modelo, outros tipos, aqueles tapetes de patchwork. Eu não dou conta de falar? Patchwork? Então, tem gente que vai lá, tira foto do jogo e vem mandar pra mim. Mandar pro meu filho lá no WhatsApp da loja. Tem como você fazer esse tapete? Você tem essa cor? Eu não trabalho assim. Eu trabalho por pronta entrega. Eu faço os meus tapetes. Eu tiro a foto, deixo lá no álbum, né? O meu filho coloca no álbum. E aí as pessoas que vai procurar, não, você tem jogos de cozinha? Você tem jogos de banheiro? Aí lá tem o álbum já prontinho, pessoal. Graças a Deus, tá tudo dando certo. A única coisa que tá meia que chato é das pessoas ficar pedindo. É das pessoas ir lá com o tapete dos outros, tapete lá que elas pegam no Google, né? E vem mandar pra mim fazer. Não, você tem esse modelinho? Você tem como você fazer dessa mesma cor? Eu não gosto de copiar tapetes de ninguém. E eu não vou fazer modelo de tapetes de ninguém. Eu não vou copiar tapetes de ninguém. Eu vou continuar fazendo, ó. Esse modelinho aqui, que esse modelinho aqui, é um modelinho mais fácil, um modelinho mais rápido, que dá pra você fazer aí vários tapetinhos desse aí no dia. Entendeu, pessoal? Dá pra ganhar dinheiro fazendo com ele, você pode usar malha, você pode usar qualquer retalho. Um tapetinho desse aqui é R$30, independente, se a pessoa compra ali 5 tapetinhos. O meu guri, ele vendeu esse dia 15 tapetinhos desse, ele deixou por 20, pessoal, R$20. Ai, mas tá barato? Não, não tá barato. Tá um bom preço que eu tô ganhando, graças a Deus eu tô vendendo. Entendeu? Então, não adianta vir com o modelo de outra pessoa pra me fazer, que eu não vou fazer. Eu não trabalho com outro tipo de tapetes. Eu não trabalho com tapete de trabalhado no bloquinho, que você vai montando. É, tem a Maria José, pessoal, ela faz os tapetes dela, que é maravilhoso, lindo, é um tapete lindo. Eu ganhei um tapete dela, que tem um ali na parede, tem dois guardados lá pra mim colocar no meu armário. Eu não tenho coragem de usar, é um tapete bonito, bem trabalhado. Esses modelos de tapete aí eu não faço, entendeu? Fica até meio chato, é constrangedor você, a pessoa pegar um tapete lá, tirado do Google, né, tirado lá do Pinterest, sei lá de onde é. Aí a pessoa vem, você faz esse tapete, você tem essa cor? Não, eu não faço. Dói em quem doer, se gostou bem, se não gostou também, eu não faço. Eu faço os meus tapetes do meu jeito, a pronta entrega. Quando a pessoa fala, Nalva, tem como você fazer uma encomenda pra mim? Opa, bora lá, eu não tô tão apertada porque eu acabei de sair de uma remessa boa de tapetes. Então eu fiz esse branquinho aqui que a mulher pediu. Eu tô terminando agora, eu nem mandei foto pra ela, tô terminando agora, pessoal. Eu vou mostrar um outro joguinho pra vocês. Pessoal do céu, o som continua. O calor tá demais. Eu virei o ventilador, porque o ventilador tava batendo aqui. Fica ribando, né, aqui o tecido. Nossa senhora, viu? Não tem quem aguenta. Vou mostrar pra vocês o meu recebido também. Nossa senhora, o calor tá demais, meu povo. Hoje eu vou mostrar pra vocês esse recebido aqui, ó. É uma seguidora, uma amiga, que mandou pra mim, pessoal. Eu não sei, ó, o que que tem aqui. É surpresa, surprise. Eu vou abrir juntinho com vocês, tá? Mas, pessoal, me desculpa de coração. As coisas não é fácil nem pra mim, nem pra você, nem pra ninguém. Tem muita gente que acha, né? Tem gente, né, que acha que é porque eu tenho isso, é porque eu tenho aquilo, é porque eu tenho o que sobra. Pessoal, eu não tenho o que sobra. Eu ando comprando as coisas. Agora mesmo, ó, eu tô precisando de comprar mais base. Tem, ó, essa base aqui, ó, eu tô comprando da Jane. Esse jogo aqui, esse joguinho, é lá da loja da Jane. Olha só, pessoal. E aí, se você fazer um joguinho desse, você vai vender? Você acha que você vende? Porque eu já fiz aqui, eu já vendi, pessoal. Eu já fiz com cor clarinha que eu comprei lá da loja da Jane, eu já vendi. Olha esse aqui, ó. Esse aqui, ó. A cliente, eu mandei pra ela a foto dos retalhos. Olha só, pessoal. Olha que coisa mais linda, ó. O joguinho com 3 peças. Terminei hoje também. Olha isso. Aí tem muita gente. Olha atrás. Olha como ficou atrás. Olha a delicadeza. Olha a delicadeza. Olha o acabamento do meio, pessoal. Tudo bem feitinho.
sem preguiça, sem correria. Demorou? Sim, demorou. Nalva, quanto é que você vende? Pessoal, eu vou deixar o WhatsApp aí na descrição do vídeo. Não tá podendo mais deixar contato nos comentários, tá, pessoal? Eu deixo o contato nos comentários, o YouTube apaga. Não tem mais, não existe mais colocar. Algumas pessoas, eu já vi um vídeo de algumas pessoas recentes que colocou o contato e o contato ficou. Só que no meu vídeo não tá ficando contato. Algumas outras amigas também que tem canal aí não tá ficando contato, não tá podendo mais colocar número de telefone, link, essas coisas, nos comentários. Não tá podendo, tá? Então vai ficar na descrição do vídeo. Nalva, onde é a descrição do vídeo? Você não vai pegar o meu vídeo lá, aqui? Você vai ver lá. Tapete de tira, mais, o tema. Você aperta no mais, aí vai cair lá, pessoal. Tá? Porque tem muita gente que não sabe onde é a descrição do vídeo. Porque já vieram me procurar. Não, você deixou o contato na descrição do vídeo. Eu não sei aonde é a descrição do vídeo, onde é. Aí eu vou lá e explico pra pessoa onde é. Então, ó, olha só que coisinha mais bonitinha. Show de bola, pessoal. Show de bola. Esse daqui, ó, eu vou embalar ele. É claro, né? Eu vou fotografar e vou mandar pra cliente, né? Eu vou embalar ele. Eu já estou fazendo... Eu já conversei hoje com a Jane, né? Pra ela mandar pra mim mais 10 quilos desse branco. 10 quilos do branquinho com a cerejinha. Mais 10 quilos daquele creme. E mais 10 quilos da estampa de Natal brilhosa. Sem ser a de Natal, a xadrezinha. A de Natal ela não tá tendo mais não. Porque se tivesse lá, ela ia mostrar pra mim. Mas ela não mostrou. Pessoal, esse recebido aqui... Ele é um recebido de uma pessoa maravilhosa. Uma pessoa trabalhadeira. Uma pessoa que luta muito. Que corre atrás do seu sonho. Uma pessoa que merece. Ela tem um canal aqui. Ela merece chegar nos 30 mil inscritos dela. Faz dias que ela tá implorando. Ela tá pedindo para chegar nos 30 mil inscritos. É uma pessoa que tira o seu tempo para ensinar, pessoal. Entendeu? Vou deixar o link dela também na descrição do vídeo. Para você ir lá e seguir ela, pessoal. É uma pessoa que trabalha, uma pessoa trabalhadeira, uma pessoa que eu nunca vi ela pedir nada pra ninguém. Nunca vi ela pedir nada pra ninguém. É igual eu falei, a vida não é fácil pra ninguém. Nem pra mim, nem pra você e nem pra ninguém. Então, ó, esse daqui é um recebido dela. E eu não sei, eu já até vi aqui o que que é. Pessoal, quem mandou isso aqui pra mim foi a Shelly. Já tem um tempinho que a Shelly falou que ia mandar pra mim. Entendeu? E eu vou deixar o canal dela, o link do canal dela, na descrição do vídeo, pra vocês ir lá ajudar ela. Pessoal, ela é uma pessoa, pessoal, que ela trabalha muito pra ajudar a família dela. Graças a Deus, assim como eu, assim como você e assim como todas nós mulheres, né? Que trabalha pra poder ajudar o marido, pra poder ajudar o filho, pra poder ajudar a família. Eu trabalho, eu ajudo em casa e eu ajudo a minha família também. E ajudo também, pessoal, as pessoas que precisam. Mas, é igual eu falei, ficar pedindo, tem hora, sabe? É complicado, muito complicado. Olha só, pessoal, o que que eu ganhei da Shelly. Ah, show de bola, hein? Eu vou abaixar o celular pra mostrar pra vocês. Shelly, minha linda, muito obrigada, viu? Só de ver aqui, ó, eu vou deixar de enfeite. Pessoal, pano de prato, gente do céu. Meus pano de prato, meus filhos, acabou com meus pano de prato. Agora tá chegando mais pano de prato aqui pra mim, que eu vou ter que pegar esses pano de prato, deixar escondidinho lá pros meus filhos. Principalmente pro meu marido. É, vai fazer o cafezinho, vai pegar ali, ó, na panelinha do café, queima tudinho nos panos de prato. Eu vou abaixar pra vocês verem. Ai, como é bom receber, viu? Recebido maravilhoso e abençoado. Meu pai do céu, eu não vou desligar o ventilador, porque pra não pegar o ruído da música lá fora, tá, pessoal? Então vai ficar um barulhinho aí no vídeo aí, não repara. Pessoal, olha só. Olha o tamanho desse pano de prato, gente, hein? Olha que lindinho. Deixa eu ver se tá vendo. Não. Não, não, não tá vendo. Deixa eu colocar assim, gente. Olha isso aqui. Olha que lindinho. Olha que lembrancinha maravilhosa. Esse pano de prato. Gente do céu. Que é isso? Um jogo. Olha isso, pessoal. Um jogo de banheiro? Shelly. Olha esse aqui. A tampa do vaso, olha isso, pessoal. A tampa do vaso. Olha que bonitinho. Olha que mimo. Eu não tenho nenhum. Esse é o primeiro. É o primeiro da minha vida que eu ganho. Olha esse aqui. Tapetinho da porta. A tampa do vaso. E o tapetinho que vai no vaso. Gente, olha isso. O meu banheiro é um banheirinho. Todo mundo já conhece aí o meu banheiro. Meu banheiro é bem pequenininho, pessoal. Olha que lindinho.
que é isso aqui? Tá, vamos ver o que é isso aqui. Olha só, olha só, olha o tapete. Esse daqui é um dos que vai ficar no meu armário. Eu não vou colocar no chão. Olha isso, pessoal. No jeans, bem feitinho, bem trabalhado. Olha só a costurinha da Shelly. Olha isso, pessoal. Você nem vê a costura. Olha só. Esse daqui é um dos que eu não tenho coragem de usar no chão. Gente do céu. Olha isso aqui. Nossa, eu vou até passar aqui uma música e vou mostrando, porque senão vai ficar longo. Gratidão, amiga! Amei! Amei, pessoal! Olha só, esse daqui é um trilho de mesa, vai ficar na minha mesa lá, claro, vermelha. Esse daqui, ó, é o joguinhos americanos de crochê. Eu não tenho joguinhos americanos de crochê e nem jogos de banheiro de crochê. Então, esse é o primeiro na minha vida, pessoal. Olha isso. Esse tapete dela aqui, eu vou colocar no armário. Eu tenho os tapetinhos que eu ganhei das meninas, que eu coloco no armário, eu coloco na minha cômoda para colocar em cima, eu coloco, sabe? Mas não vai no chão. Isso daqui é pro resto da minha vida. Shelly, minha linda, muito obrigada. Deus abençoe você, Deus abençoe a sua família, Deus abençoe a sua vida. É, eu amei, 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 adorei. Gente, é um presente que eu nunca tive. É um joguinho americano de crochê maravilhoso, vermelho. Eu nunca tive. Um joguinho de banheiro maravilhoso. Esse pano de prato, gente do céu. O joguinho de banheiro maravilhoso. Do tamanhozinho do meu banheiro. Porque esse banheiro dessa minha casa aqui, ele é bem pequenininho. Esse pano de prato aqui, ele não é um pano de prato, pessoal. Esse daqui vai ficar em cima da minha geladeira, ó. Lá do freezer, que é pequenininho e baixinho, ó. Eu coloco ele aqui assim, ó. E coloco minhas coisinhas em cima. E olha que coisa mais linda. Olha que coisa mais trabalhada. Show de bola. Eu amo receber, eu amo tudo, qualquer coisa que eu recebo, eu amo. Esses copos aqui, olha só que coisinha mais linda, pessoal. Pra tomar aí um cafezinho com leite, show de bola. Shelly, minha linda, Deus abençoe você, continue trabalhando, continue aí na luta, assim como todas nós aí que tá aqui, né, no YouTube, ensinando. Com certeza absoluta, você vai chegar nos seus 30 mil inscritos. Eu vou deixar o link do canal dela. É, pra você ir lá no canal dela, pessoal, se inscrever lá. Ela é uma pessoa trabalhadeira, é uma mulher que luta muito, é uma mulher... Eu já venho acompanhando ela, já tem mais de 6 anos, desde quando eu abri o meu canal. Desde quando eu morava lá na outra cidade, eu venho vindo aí acompanhando a luta dela. E sei aqui, ó, na palma da minha mão, a vida dela, né? O trabalho dela, a luta, a garra que ela... Ela é uma pessoa que ela não desista. Às vezes eu já escutei muito ela falando, ah, eu vou desistir, é isso e aquilo... Aí eu fico daqui, nossa, todo mundo aí já sabe, eu não preciso nem falar mais nada. Muito obrigada, minha linda, de coração. Eu amei. Pessoal, esse vídeo ficou mega longo. Hoje eu não vou mandar beijo porque não sobrou tempo também de eu ir lá no vídeo pegar o nome das meninas. Então esse vai ser o vídeo de hoje. Espero aí que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aqui seu like. Se inscreva aqui se você ainda não é inscrito. Compartilhe, deixa aí seus comentários. O que você achou do presente da Shelly? Lindo, né? Maravilhoso, né? Um beijão no coração de cada um de vocês. E até o próximo vídeo. Vai ter mais recebido, pessoal. Recebidão assim, ó, show de bola. Fica ligadinho aí, porque eu amo ganhar os recebidos aí. Obrigada, Shelly. Deus te abençoe.